Galera, tudo bacana? Eu sou a Indy, do blog Meu Petit Poisson. E vocês devem estar estranhando por causa desse vídeo. Não é um resumo do blog, hoje não é domingo. E aí eu resolvi, depois de quase 2 anos, fazer uma resenha em vídeo. Então, essa é a primeira resenha em vídeo do blog. Eu já tinha combinado algum tempo com a editora, que eu ia fazer esse post. E aí eu resolvi fazer o seguinte: já que eu vou fazer uma resenha em vídeo, eu não vou fazer só falar um pouco, eu vou contar minha história com essa saga, vou falar quando eu comecei a ler, vou falar de todas as coisas bacanas que eu tenho em relação a essa saga. E vou falar de três livros ao mesmo tempo. Então eu compreendo se vocês ficarem meio assim, de não querer ouvir, porque inevitavelmente vai ter spoiler. Eu vou tentar falar pouco, mas assim, falar de 3 livros ao mesmo tempo é um pouquinho intenso. E pra galera que não pode ficar vendo, enfim, quer fazer outras coisas, não precisa ter problema com isso, porque eu não vou mostrar nada além dos livros. Então vocês podem aí deixar o vídeo ali rolando e fazer as coisas de vocês, ou botar no Walkman e trabalhar, enfim, fiquem... Walkman não, né? Nos fones de ouvido. Fiquem tranquilos com isso. A minha primeira resenha vai ser, obviamente, um Poison Books. E vai ser com a saga que eu adoro, muito de paixão, que é a saga dos Instrumentos Mortais. Cidade dos Ossos, Cidade das Cinzas e, finalmente, Cidade de Vidro. Os três assim, para vocês verem um pouquinho. Eu comecei a ler esse livro... Essa saga, em 2009, eu li os três primeiros livros. Na verdade, quando eu li, era uma trilogia de 3, ok? Não ia ter mais livros, não ia ter a outra parte da saga, né? O Inferno de Vices. Não ia ter nada disso. Terminava aqui, em Cidade de Vidro. E eu falei, quando eu comecei a ler, eu falei, cara, uau! Eu não sei se vocês já leram assim, eu acho que talvez por isso eu goste tanto dessa saga. Quando eu conheci esse livro aqui, Cidade dos Ossos, eu conheci através de um grupo na internet. E a gente lia aos poucos, a gente não lia o livro todo de uma vez só e comenta. A gente lia alguns capítulos e todo mundo ia comentar. Eu acho que essa é a primeira diferença. Todos os livros que eu li assim, você tem muito mais... como eu posso dizer, muito mais informação, você tem muito mais coisas que você pensa do que quando você lê o livro todo e você tira suas próprias conclusões ou vai falar com seus amigos. Eu acho que se você tem um grupo de amigos que gosta de ler, experimenta um dia, um livro, você fazer isso, tipo, ler 4, 5 capítulos e vai discutir. Vocês vão ver que as ideias, elas são completamente diferentes e você é bombardeado por muitas ideias ao mesmo tempo. Muitas coisas que às vezes você nem pensa, alguém pensou e você traz isso pra você também. Então é muito intenso, é muito bacana ler assim. E foi assim que eu li esses 3 livros, então acho que eu vim acompanhando com a galera aquela coisa de... ai meu Deus, o que vai acontecer? O que, que vai acontecer agora, sabe? Eu acho que eu quero isso, eu quero aquilo. Também tinha um pouco disso. Bom, o que me ganhou em Cidade dos Ossos? Obviamente foi o primeiro capítulo, Pandemônio, né? Que é a boate. A gente começa com a Claire e o Simon entrando numa boate em Nova York. Eles têm 16 para 17 anos. E ela vê um sujeito de cabelo azul, né? Tudo estranho, não sei o quê. Eu falei, cara, esse garoto de cabelo azul tem alguma coisa, né? Cabelo azul é muito... e ninguém meio que consegue ver o garoto direito. Ela começa a procurar o menino na boate. E aí a gente meio que vai pro lado que ela encontra o Jace, o Alec e a Izzy. E esse menino de cabelo azul junto num depósito. A princípio eles não se veem. Depois eles começam se vendo. E aí você fica assim, cara, tem alguma coisa no normal nessa gente. Você não sabe o que que é. Mas foi intenso. E aí eu já gostei, porque rola uma luta logo no primeiro capítulo. A menina ali, a Isabelle, já mostra que, uau, eu e o meu chicote somos tudo. A Claire fica com aquela situação que você não sabe direito o que pensar. É uma coisa que você fala assim, o que, que é essa gente? Quem são essas pessoas? Esse livro vai falar sobre o quê?
E aí a gente, aos poucos, nós somos introduzidos ao mundo dos Caçadores das Sombras. A Cassandra Clare, ela é bem legal nesse livro, ela tem uma mitologia sobre os Nephilims, que são os Caçadores das Sombras, diferente do básico que todo mundo sempre falou, dos Anjos Caídos, que eu acho interessante. E a gente está sempre acompanhando a Claire, né? A opinião, a visão da Claire. A Claire não conhece nada, então toda a informação que o Jace conta, que a Izzy conta, o Alec, você puxa para você também, porque nós estamos ali meio, né, obscuro, assim, a gente não tem essa visão. E ao mesmo tempo a gente percebe que a Claire é especial, porque ela não deveria estar vendo as coisas, ela vê. E aí fica aquela dúvida, será que ela também é uma caçadora das sombras? Mas se ela é, o pai dela era, que o pai dela, no início do livro, aparece, né, é dado, conta que ele faleceu junto com o irmão, que ela, tipo, teve. E a mãe dela nunca falou nada disso, enfim. Então, a gente não sabe se, de repente, rolou um pouco disso. E aí, em Cidade dos Ossos, a gente começa a Cassandra, ela começa a falar muitas coisas. Então, ela fala mais dos caçadores, ela coloca feiticeiros, fadas, lobisomens, vampiros na história. Então, foi um dos primeiros livros que eu li que misturava toda essa galera. E eles tinham uma certa posição, sabe? Assim, os vampiros, os lobisomens, as fadas, não era só uma coisa meio, ah, eu vou lá porque eu preciso de um pó mágico e fulano entrou, saiu e acabou, não. Principalmente os vampiros e lobisomens nessa saga, eles têm muita importância, né? Ao longo dos livros a gente vai percebendo isso. Mas a Claire é aquela típica personagem, né? Que você fala, não faz isso e ela faz, então ela faz muita burrada ao longo dos três livros, não só do primeiro. Às vezes o pessoal até acha ela um pouco irritantezinha por causa disso. A gente tem o Jace. Eu acho que o Jace é um personagem que às vezes as pessoas não gostam dele porque ele é muito sarcástico. A gente não está acostumado com isso. É difícil ler algum livro que o personagem fica tipo aquela coisa meio escrota. Essa é a palavra certa. Às vezes ele exagera um pouco. Então, aí tem aquela coisa que a gente fala, tá bom, eu gosto quando você faz isso, mas passou do limite. Então, acho que é por isso que ele fica nesse dilema aí. Acho que é por isso que as pessoas, às vezes, não gostam tanto dele. E aí, por que os instrumentos mortais? Porque quando teve a criação da raça dos Caçadores de Sombra, a história conta que teve três instrumentos, né, no processo lá de criação, que é o cálice, a espada e o espelho. E aí a gente começa com um grande vilão, que é o Valentim. O Valentim, ele é do tipo de vilão que desde o início você sabe que ele é o vilão. Ele não é um vilão que você não sabe quem é, porque tem história que é assim. Você fica, será que ele é? Não, mas aquele também pareceu. Não, ele já entra de história e fala, amigo, eu sou o vilão. E ele quer os instrumentos mortais pra ele. O que a gente não sabe, e aí a gente só vai perceber isso do final do segundo pro terceiro, é o que que ele quer fazer com os instrumentos mortais, né, pra dominar o mundo, vamos dizer assim. A gente não tem noção do que ele quer fazer, mas a gente sabe que ele tá atrás dos instrumentos e que ele quer os instrumentos mortais. Então a briga toda no primeiro livro, além da Claire descobrir esse mundo, é por causa do cálice, é o primeiro instrumento que rola essa briga. E aí todo mundo começa a, né, vai, tem muita luta, tem muita ação livre, eu acho que isso é bacana, tem aí uns 10 monstros que aparecem, né, você fica do tipo, ui, e vamos lutar e vamos fazer as cicatrizes, vamos entrar na batalha, então assim, é bem dinâmico o livro, isso é bacana. E no final do primeiro livro que me surge aquela coisa do tipo, a autora, ela inova. Que eu achei um pouco, sei lá, até forte. Aí a gente descobre que não só o Valentim é o vilão, como ele é o pai, tanto do Jace quanto da Claire. Então eles são irmãos. E aí você fala assim, cara,
autora só pode estar de sacanagem ter feito um negócio desse, sabe? Tipo, dizer que os dois são irmãos? Eu nunca esperei isso, eu vou ser muito sincera. Nunca esperei que o casal principal fosse irmãos. E aí você termina a Cidade dos Ossos do tipo, oi, os seus personagens principais são irmãos e tipo... Então, quando eu terminei Cidade dos Ossos, eu fiquei assim, cara, eu gostei da história, tem vampiro, tem lobisomem, tem uma galera aí do mundo sobrenatural. E a autora vem me dizer agora que eles são irmãos, sabe? Então você imediatamente, você corre pra Cidade das Cinzas. Que é óbvio que você quer a resposta se eles são ou não irmãos, né? Mas aí eu já adianto logo, você não tem essa resposta nesse livro. Acho que é por isso que talvez dessa primeira parte da trilogia seja o livro que eu menos goste. Porque você entra na leitura dele toda ansiosa para saber se eles são ou não irmãos. E isso não tem resposta aqui. Não, não tem. Só que aqui, o que que acontece? A mãe da Claire tá num coma induzido. Então ela não pode responder nenhuma das perguntas levantadas no primeiro livro. No segundo livro, agora, a galera ficou meio assim, do tipo, cara, o Valentim é pai do Jace, é pai da Claire, quem são essas pessoas? Quem é essa menina também? O melhor amigo dela, que é o Simon, que na primeira parte, né, no primeiro livro, ele é só um mundano qualquer, né, um mortal sem graça. Ele começa a ganhar mais história, por causa de muitas coisas que acontecem. Ele é transformado num vampiro. E aí você fala, cara, quem tem uma amiga como a Claire não precisa de inimigo, né? Porque a Claire tem um dedo podre, galera. Tem. Rapaz, ela... Vou quase dizer assim, ela acaba com a vida das pessoas. A história dos lobisomens começa a fortalecer. Porque tem alguns personagens novos que aparecem, tem outros personagens que a gente sabe que ele é lobisomem, mas vem a história dele, como ele virou lobisomem, o que que aconteceu. E o Valentim volta, óbvio, porque todo bom vilão, ele precisa voltar. E agora ele já tem um dos instrumentos mortais, que é o cálice, e ele tá atrás do outro, que é a espada. Então, a grande briga nesse segundo livro é tentar fazer a mãe da Claire voltar a sair do coma, né? Voltar à vida, digamos assim. O Jace e a Claire, eles ficam muito naquela situação do tipo, a gente tá junto, mas não pode estar junto. Eu gosto de você como irmão. Não. Eu gosto de você e dane-se o resto. Aí, não, acho que a gente não pode fazer isso. Fica muito nessa lenga-lenga. Então, assim, apesar deles serem o casal principal... esse pedaço ficou meio tipo, ah, meio que se decide o que você quer, sabe? Então assim, ele é muito mais sarcástico aqui no livro, nesse segundo, mas ele é um sarcástico que às vezes é chato, porque fica aquela coisa dos dois não se decidirem o que quer. Então ele faz de tudo meio que pra não se aproximar dela, porque nossa, gente, né, nós somos irmãos agora, mas não rola. Só que tem várias cenas bacanas, várias cenas legais. Uma das cenas mais clássicas é a da corte Cilly, né? Que pra eles saírem da corte precisam fazer coisas do tipo, você só sai daqui se você der o beijo na pessoa que você mais gosta. E você, oi, né? É um pouco difícil. Eu acho que o mais legal dessa série são as frases dos livros. Assim, as frases de efeito. Sempre tem frases de efeito. Nos três livros. Sejam em situações do tipo, como é que eu posso falar, legalzinha, romântica, ou seja, do tipo, te dando esporro, sempre são frases que você fala, caraca, fiquei com medo, sempre teve isso. No segundo livro, a batalha começa a ficar mais intensa. Então, no final do segundo, a gente percebe que a Claire e o Jace, eles são meio especiais. O Valentim fez alguma coisa com eles que ninguém sabe o que é. O Valentim vem pra guerra, né? Vem do tipo, amigo, ele entra numa paranoia que demônio bom é demônio morto. Ele não compactua dessa galera do submundo. Então, vampiro, lobisomem, fada e quem mais você quiser chamar do submundo
não é gente, também merece morrer. E os caçadores de sombra são o que há. Então ele fica com essa coisa meio Hitler, né? A pureza da galera dos caçadores de sombra. Então ele vem pra essa batalha. E aí a gente vê que a Claire e o Jace são muito mais fortes do que isso. Eles são especiais. E ele consegue o segundo instrumento mortal, que é a espada. E aí sim, a gente tem a revelação do que ele realmente quer fazer com os três instrumentos. Porque até então, você acha que ele só quer criar mais caçadores de sombra. Porque os caçadores de sombra, tipo, estão morrendo. Eles morrem muito cedo, né? Por causa dessas lutas com demônios e afins. E aí você percebe que não é só isso que ele quer. Então a parada começa a ficar muito intensa. Quando a gente termina o segundo livro, a batalha termina, entre aspas, né? Dá tipo um break. E você fica assim, cara, o que vai acontecer agora? E aí vem Cidade de Vidro. Cidade de Vidro era o final, como eu falei. Então, tem todas as respostas, tem explicações, tem tudo. Não é daquele tipo de livro que você fala assim, ah, a autora deixou de explicar milhares de coisas. Não, ela explicou. Mas, como eu sempre digo nos eventos, enfim, toda vez que eu falo de um final de série, gente, a autora só não escreve sobre qualquer livro se ela matar o personagem principal. Quantos livros eu já li aqui depois que terminou a série, aí vem um quarto, um quinto, um sei lá, que a autora pegou um outro gancho. É só você mudar o gancho. Então, por isso que tem a continuação do 4, 5 e 6, né? Porque ela depois puxou um gancho novo. Então, eu acho que todo mundo que gosta de Instrumentos Mortais tem que pensar o seguinte. A história ela é dividida na primeira trilogia e na segunda trilogia. Vão ser coisas completamente diferentes. Eu já li o livro 4 e vai ser outra pegada, tá? Depois eu falo dele um pouquinho. Cidade de Vidro se passa em Idris, em Alicante, precisamente, que é a capital lá da Cidade de Vidro. E todo mundo está se preparando para a guerra. Afinal de contas, o Valentim deu um ultimato do tipo, amigo, ou vai ou racha. Personagens novos são introduzidos em Cidade de Vidro. É, tem um grande vilãozinho da história também, não é só o Valentim. A gente descobre que os institutos, né, existem caçadores de sombra em outros lugares do mundo, não é só em Nova York. Não tem muita batalha, engraçado. No 1 e no 2 tem mais ação. Nesse 3 não tem tanta ação no sentido de luta. Mas ele tem muito mais explicação. Então, a Claire vai também para a Cidade de Vidro porque ela quer, de qualquer jeito, trazer a mãe dela de volta. O Jace vai porque todos os caçadores de sombra são chamados. O Simon passou a ser uma figura-chave porque ele é um vampiro, mas ele agora não é qualquer vampiro, ele é um vampiro que pode andar à luz do sol, então ele ficou super interessante para todo mundo, né? O clã dos vampiros o quer de volta, o pessoal dos caçadores de sombra, né? A clave, como é chamado o grupo, também está interessado nele, afinal de contas, qual vampiro pode andar à luz do sol? Então ele virou uma peça-chave. Todo a galera do submundo também está em Alicante, né, em Idris, mas não pode entrar na cidade porque está rolando essa informação. E o Valentim realmente assume o que ele quer com os três instrumentos mortais, né? Então ele está na busca do terceiro e ele entra nessa ideia mesmo do galera do submundo boa é morta, demônio bom é morto. Então ele entra nessa do tipo, vou invadir, vou matar geral. Só que paralelo com isso, a gente começa a descobrir o que de fato aconteceu com a Claire e com o Jace. O Jace teve uma infância muito difícil, muito ruim, ele foi criado de uma forma muito severa. Ele, ao longo dos três livros, ele fala um pouco da infância dele, mas é no terceiro mesmo que a gente tem toda a informação da história. O que o pai fazia com ele, o que aconteceu antes dele nascer, como as coisas funcionavam. Então, assim, o Valentim era uma pessoa que... ele é daquele que os fins justificam os meios. Então, não interessa se eu vou conseguir alcançar um meio, o fim, qualquer coisa vale. Então, a gente percebe que era qualquer coisa mesmo. Então, assim, a Cassandra,
ela coloca muitas coisas que você fala, cara, seria meio possível isso? Sim, dentro do contexto, não. Mas dentro da história assim, normal pra gente, é uma coisa que tu fala, cara, que loucura. Tudo que acontece. É, tem muita resposta. Eu acho que ele é um pouco menos ação do que os outros dois. No primeiro tem muita luta, no segundo também. Nesse três não tem tanta luta. Mas tem muita resposta das coisas. Tem finalmente a resposta se eles são ou não irmãos, galera. Mas eu não vou contar, tá? Vou deixar vocês lendo. Até porque a resposta, se eu não me engano, ela sai, sei lá, no capítulo 20, no capítulo 18. São 20 capítulos. Então vou deixar vocês sofrendo um pouquinho mais. Tem muita resposta, né? De tudo. Do passado dos personagens, quem era o Valentim, por que que ele fez isso, quem são, né, como é que era o Jace, como é que era os outros personagens, quem era a Clave, quem era as pessoas que estão, que a gente conhece desde o primeiro livro. Então, nesse ponto é bacana, porque tem as respostas das coisas que foram deixadas soltas no livro 1 e 2. Mas claro que ainda ficou ganchinhos para o livro 4, entendeu? Por isso que ela continua escrevendo a saga. O que mais posso falar dessa saga? Por que que eu gosto dela? Eu acho que pela forma que eu li, como eu falei, eu acho que pelo jeito sarcástico do personagem, eu gosto muito do Jace. Não gosto tanto assim da Claire, eu acho que a Claire é a típica personagem burrinha que você fala faz A, ela faz B. Mas eu gosto do jeito que a autora misturou todas as culturas do submundo, né? Das fadas, vampiros, lobisomens e demônios também. Ela coloca isso de uma forma que eles conversam, não é uma coisa do tipo, ah, tem um demônio ali, eu vou lá, vou falar com ele, tchau, como se fossem coisas isoladas. Não, é tudo muito junto dentro da mitologia dela. Essa coisa dos néfrins também, ela traz. Então, assim, e ao longo dos três livros, todos os personagens que eles vão sendo apresentados, eles vão ganhando certa importância. Então a gente acha lá no início que, por exemplo, o Simon não vai ser um personagem bacana. Você fala, pô, um humano, não sei o quê. E aí do nada ele vira vampiro. E você fala, uau, né? A pessoa vira vampira, sabe? Tem o Alec também, que ela coloca algumas coisas que eu nunca achei que pudesse fazer isso num livro de adolescente, questão da sexualidade do personagem. É bem interessante, ela não faz de uma forma ofensiva, ela faz de uma forma bacana, mas é um passo grande num livro de adolescente você fazer isso do personagem. Vamos dizer, se descobrir no meio de uma série, sabe? Se o que que ele, né? Se ele é homossexual ou não é. Isso eu achei bacana. Eu acho que a Izzy também é uma personagem forte. Eu acho que das personagens femininas, eu gosto muito da Izzy. A Izzy, ela é daquele tipo que bate primeiro e pergunta depois. Então eu gosto de personagens assim. E aí no quarto livro, que é o City of Fallen Angels, não sei como é que vai ser a tradução em português, tipo Cidade dos Anjos Caídos. Não sei. A gente vai descobrir por que que também a Izzy é assim. A gente vai descobrir mais da família da Izzy e do Alec, né? A gente tem mais informação. E vai ter o link também pro Inferno Device, porque tem uns personagens que aparecem nesse spin-off que são mencionados no livro 4. Então, não sei como é que a editora vai fazer a ordem, né? Se vai publicar que nem foi lá fora, vai publicar o Clockwork Angel, tipo Anjo Mecânico, antes de publicar o livro 4 dessa série, ou vai publicar o 4 e depois vai vir a série, eu não sei. Eu acho que ela vai publicar como foi lá fora. Então, provavelmente, o próximo livro vai ser o Anjo Mecânico, né? E depois que a gente vai ter o City of Fallen Angels. E o City of Fallen Angels, ele é uma nova parte da série. Tem os personagens principais e a gente descobre que o Claire, se a Claire e o Jace são irmãos ou não. O Simon continua amigo, assim, e aí vai ser um novo link. É uma coisa nova surgindo. Então,
não se prendam a essa segunda parte do tipo, eu preciso, você precisa ler porque você quer ler, óbvio, você quer saber mais. Mas assim, em Cidade de Vidro você tem um final, tem um epílogo bonitinho assim. No livro 4 ela dá continuação de uma história, afinal de contas termina aqui uma batalha. E aí ela conta do tipo, um mês depois, um ano depois, 6 meses depois, o que aconteceu com esses personagens. Então, é como se fosse uma coisa nova que vai surgir. Realmente é, tem ligação com personagens que aparecem ao longo da saga aqui, que você acha que eles não são importantes, e aí eles só vão ganhar importância para essa segunda parte da trilogia. É isso. Acho que eu já falei demais. Eu acho que vocês deveriam ler. Tem personagens bacanas, eu acho que tem meninas fortes, né, galera que adora, tem personagens sarcásticos, tem muita coisa acontecendo, eu acho que isso que é bacana dessa série. Não é só aquela coisa do tipo, ah, é assim, bonitinho, a galera não tem briguinha de escola, eu acho que isso é o mais legal pra mim. Não tem do tipo, ai meu Deus, eu quero ser popular, eu quero gostar do garoto mais bonito da escola, não tem isso, porque não tem escola aqui. Então eu acho que isso que é um dos bacanas, é, apesar de ser jovem adulto, ele sai dessa mesmice de escola e popularidade, garotos legais e garotas populares. Então, acho que vale. Até porque Stephanie Meyer aqui escreve na capa, né? Queridos Edward e Jacob, adoro vocês, mas vou passar o final de semana com Jace. Desculpe, com amor, Stephanie Meyer, é o que vem escrito em todos os livros da série. E no final, a gente tem aqui frases, né, do Publisher Weekly, e do Teens Read 2 e da Holly Black, né, que as três frases, né, os fãs de Buffy irão se apaixonar instantaneamente por essa série, um quê de Harry Potter e esse é um senhor elogio, um livro de fantasia tão bom que chega a ser perigoso. É isso. Eu acho que ele vai render. Eu acho que se vocês terminarem de ler Cidade de Vidro e ficarem com aquela sensação de eu preciso mais, vocês vão gostar de City of Fallen Angels, porque vai ter muita reviravolta. Então aproveitem os personagens daqui, porque a partir do quarto livro a história dá um giro de 180 graus. E eu não sei mais o que vai acontecer. Eu já estou esperando o livro 5, porque eu já li o City of Fallen Angels. Vamos ver o que acontece, né, galera? Bom, é isso. Essa é uma das minhas sagas favoritas, Os Instrumentos Mortais. A capa brasileira ficou com a mesma que a americana. E sem contar que é a mais brilhante Cidade de Vidro. Tem um coach que é muito bacana, mas é grande, então acho que não dá pra mim ler. Não, tem. Vou ler, que esse é o coach de uma das partes do livro que é, tipo, tensa, que ele fala assim, o Jace pra Claire, você é minha irmã, disse afinal, minha irmã, meu sangue, minha família, eu deveria querer protegê-la. Ele soltou uma risada silenciosa sem qualquer humor, protegê-la de garotos que quisessem fazer exatamente o que eu quero fazer. Ou seja, é quase metade do livro esse coach, ele tá marcadinho, e você ainda não sabe, e você continua achando que eles são irmãos, né, então até o final do livro você acha, eles são irmãos, eles não podem ser irmãos, sabe? É bacana, eu acho que vocês devem dar uma chance aí aos três livros dessa trilogia. Depois vem os outros, mas aí vamos um passo por vez. Bom, é isso, minha primeira resenha em vídeo, deve ter mais no blog. Se você gostou, comentem. Deixem suas opiniões, principalmente se vocês leram também toda a trilogia, o que vocês acham, o que vocês esperam que vem em City of Fallen Angel e também em Clockwork Angel da Cassandra Clare. Beijo pra todo mundo e até o próximo vídeo normal do blog, que é o resumo do Poison. Tchau, galera!